Olá. Azia, sensação de queimação, sinais que costumam aparecer quando se ingere uma comida mais pesada, gordurosa. Em alguns casos, essas sensações podem vir acompanhadas de desconforto ao engolir. Queixas frequentes de quem tem a doença do refluxo gastroesofágico. O refluxo não tratado pode acabar provocando problemas no esôfago, com uma dor tão aguda, tão forte, que se assemelha a um infarto cardíaco. Além da sensação de amargor na boca, outros sintomas também podem aparecer: tosse, pigarro e até rouquidão. Hoje nós vamos fazer um debate sobre essa condição muito frequente na população e entender o que é e o que causa o refluxo. Vamos saber também o que é hérnia de hiato. Qual a sua relação com o refluxo gastroesofágico? O bebê costuma regurgitar depois que mama. Como saber se ele está com refluxo ou se é apenas a volta do excesso de leite ingerido? E vamos conversar também sobre um exame que ajuda a detectar essas alterações, a endoscopia, ainda temida por muitos. Além dessas questões, queremos saber qual é a sua dúvida em relação ao refluxo gastroesofágico. Então fique com a gente e participe. Está no ar, Pense Saúde. Para falar sobre refluxo gastroesofágico, participam conosco hoje os gastroenterologistas Dr. Vitor de Barros Kenny e o Dr. Celso Mirra de Paula e Silva. E também o endoscopista Dr. José Celso Cunha, que é presidente da Sociedade Brasileira de Endoscopia Digestiva, Minas Gerais. E, como eu falei no início, eu gostaria de incluir a sua dúvida, seu comentário ou até mesmo seu depoimento nesse debate. Então participe com a gente. O telefone de contato é 3209-0119. Se quiser, pode participar também por e-mail. O endereço eletrônico é saude@tvhorizonte.com.br. E eu agradeço a presença de vocês no programa, a disponibilidade em vir aqui esclarecer as nossas dúvidas e a dos nossos telespectadores. E eu vou começar. Quando a gente fala a palavra refluxo, a gente já tem uma ideia do que seja, mas eu vou pedir para vocês explicarem o que é, como acontece o refluxo gastroesofágico, doutor Vitor. Bem, o refluxo, normalmente, ele é presente na nossa vida de uma forma fisiológica, quer dizer, praticamente todo mundo, uma hora ou outra do dia, tem um refluxo do conteúdo gástrico para o esôfago. Ou seja, do estômago. Do estômago para o esôfago. Esse refluxo é o que a gente chama de refluxo fisiológico. Quando esse refluxo começa a dar sintomas, incomodar a pessoa ou causar complicações do tipo queimaduras, feridas, estreitamentos ou alterações das células do esôfago, aí a gente chama de doença do refluxo gastroesofágico. Então, tem a diferença entre o refluxo fisiológico, que todos nós temos, para a doença do refluxo gastroesofágico. E esse refluxo fisiológico, ele ocorre por quê? Por excesso, um dia que a gente exagera na quantidade, ou pelo tipo de comida ingerida, doutor Celso? Não. O fisiológico? O fisiológico ocorre naturalmente, só que ele é em volume muito menor. Às vezes imperceptível. Existe o esôfago, tem um mecanismo que chama mecanismo de clareamento, que permite que isso logo retorne ao normal, que isso volte para o estômago. Se esse mecanismo não funciona, aí você passa a ter sintomas. E aí, bom, esse é o fisiológico. E quando se trata da doença do refluxo? E aí a diferença é o quê? Isso passa a ser mais constante, com consequências piores para a pessoa? Sim, aí você tem um refluxo que tem... permanece por muito mais tempo em contato com o esôfago, porque esse mecanismo de clareamento, que é fazer voltar para o local adequado, não acontece tão como a gente gostaria que acontecesse. Então, você permite o contato daquela secreção mais ácida com a mucosa do esôfago, que é uma mucosa muito mais delicada. Ela não tem mecanismos de proteção, muco, etc., como o estômago tem. Então, ela sofre muito mais. Porque o estômago, o conteúdo que estaria no estômago é um conteúdo extremamente ácido. Sim, mas ela tem muco que fica sobre a célula gástrica. Mas ela tem uma proteção. Protege. Quando ele volta, o esôfago não tem essa proteção isso, contra exatamente. Essa acidez. E aí vai machucando. Vai agredindo as células, os espaços que existem entre as células se alargam um pouco, penetra aquilo ali, fere mais.
E, além de ter esse contato maior, você tem mais refluxos do que o habitual e por tempo maior. Entendi. Essas alterações que o doutor Celso acabou de falar, doutor José Celso, de alterações na própria mucosa, ou seja, na parede do esôfago, isso tudo pode ser percebido numa endoscopia? Pode ser percebido, né? Existem algumas situações em que existe a doença do refluxo e ele não é percebido no exame de endoscopia, que o paciente pode apresentar um esôfago com aspecto normal. Né? São situações menos comuns. Né? A situação mais comum é que vai haver alguma alteração da mucosa. Essa alteração ela vai ser desde pequenos edemas, uhum, até situações de laceração da mucosa, fica feridas mesmo. E outras complicações. Né? Mas quando existem as alterações, elas são facilmente perceptíveis ao exame de endoscopia. Como ele falou, essas feridas, essas dilacerações, são processos bastante doloridos quando se trata do estômago, doutor Vitor? Do esôfago? Elas são variáveis de pessoa para pessoa. Tem pessoas que têm uma sensibilidade maior à presença do ácido no esôfago. Inclusive, tem pessoas que têm uma quantidade fisiológica de ácido, vamos dizer assim, no esôfago e sentem azia, quer dizer, em condições em que outras pessoas não sentiriam. Entendi. Da mesma forma, tem pessoas que têm grandes feridas no esôfago e simplesmente praticamente não sentem azia. Então, isso varia muito de pessoa para pessoa. Ou seja, porque a dor não é só uma questão de sensibilidade, é uma questão também emocional, né? Então, é pessoal, de tolerância pessoal. A tolerância mesmo, pessoal, né? A essa questão da acidez no esôfago. É possível, então, já que algumas pessoas sentem mais, outras menos, que uma pessoa tenha doença do refluxo sem saber, sem perceber? É possível? É possível. É possível, às vezes, inclusive, tendo complicações até, às vezes, sem que ela tenha percepção, mas é pouco comum. Por exemplo, complicações. Que tipo de complicação, doutor Você Celso? Pode ter, às vezes, até estreitamento do esôfago, que a gente chama de estenose esofágica. Você pode ter complicações na área respiratória, você pode ter rouquidão, tosse, piora de asma. Tudo isso com consequências do refluxo que às vezes, né, você nem relaciona. Porque não tem a azia, por exemplo, entende? Você pode ter um refluxo que te leve a sinusite, a rouquidão repetitiva, aquela garganta que limpando o tempo inteiro, e não tem azia. Às vezes, então, o diagnóstico vem de uma queixa respiratória, primeiramente, né? Pode. De uma tosse, de uma rouquidão. Não é o mais comum, entendo, mas pode. De uma passando por aí. Uma outra, eu vou fazendo já a relação de uma vez, porque uma coisa que as pessoas relacionam muito é o refluxo gastroesofágico com a hérnia de hiato. A hérnia de hiato, nós vamos mostrar aqui depois para a gente ver o que é, ela pode ser detectada também numa endoscopia, doutor Zé Celso? Pode sim. A hérnia, o exame de endoscopia, não com muita dificuldade, detecta a hérnia de qualquer tamanho, né? A hérnia pequena, a hérnia moderada e a hérnia de grande tamanho. Né? Existe alguma dúvida quando ela é pequena, mas passou de 2 centímetros, ela é facilmente detectável o exame de endoscopia digestiva. Né? Eu vou pedir para ver se a produção tiver com a imagem do estômago e do esôfago com a hérnia, para a gente poder mostrar aqui, pedir para colocar, tá? Ok? Hã? Pois. Ok. Ah lá. Então explica aí, doutor Vitor, já que está próximo aí. A gente está vendo aqui o estômago, né? O conteúdo do estômago. Aqui a gente tem o estômago. Normalmente, o estômago está totalmente abaixo do diafragma. A gente tem o que a gente chama de pinçamento diafragmático, né? Que é um músculo que separa o tórax para cima e o abdômen para baixo. Então, normalmente, o estômago está todo para baixo dessa região. Por um mecanismo de relaxamento dos ligamentos que seguram o estômago no lugar normalmente, uma parte do estômago é a hérnia, quer dizer, ela sobe acima do diafragma e forma o que a gente chama de hérnia hiatal. Porque esse buraco por onde passa o esôfago a gente chama de hiato esofagiano. Então, esse pedaço de estômago que se hernia para cima do diafragma a gente chama hérnia hiatal. E isso favorece com que o ácido que está presente aqui, uma vez que esse pinçamento diafragmático não consegue segurar o conteúdo do ácido que está nessa região, então ele volta e queima o esôfago. Ou seja, agora, essa hérnia, ela favorece o refluxo. Favorece o refluxo. Agora, 80% dos refluxos, eles têm a hérnia hiatal presente, mas tem 20% dos casos em que a pessoa não tem hérnia de hiato. Entendi. Então, não é obrigatório ter hérnia de hiato, e assim como também nem sempre a pessoa que tem hérnia de hiato tem refluxo. Ah, tá. O diagnóstico de
hérnia tal não é diagnóstico de refluxo. Ok. É. É, bom, daqui a pouco a gente... Como é que está o nosso tempo aqui? Ah, é? Já, esse bloco já acabou. Daqui a pouco a gente volta. E nós vamos, inclusive, ver um exame de endoscopia, que as pessoas ainda têm um pouco de medo desse exame. Falar, ah, você precisa fazer uma endoscopia. As pessoas ficam, ah... E acho que mudou um pouco, né? O cenário desse exame. Nós vamos ver daqui a pouco. Antes de ir para o intervalo, eu gostaria de falar da campanha Faço Parte. Você conhece? Com a sua ajuda, a Catedral Cristo Rei quer construir e vai construir uma praça especialmente dedicada às famílias. A praça terá a seu redor um grande terço, no qual será possível rezar com os amigos, com o grupo de terço e com a família. A previsão é de que as obras de edificação da Praça das Famílias comecem no início de 2015. Faça parte desse importante projeto e tenha o seu nome ou o de seus familiares eternizado em uma das contas do Terço das Famílias. Ligue para saber como em horário comercial para 3269-3100 ou acesse catedralcristoreibh.com.br. Faça parte você também. Agora um rápido intervalo. Enquanto isso, se você quiser participar conosco com a sua dúvida, pergunta, hoje estamos falando de refluxo gastroesofágico. Ligue para a gente. O telefone é 3209-0119. Ou então mande e-mail para saúde@tvhorizonte.com.br. Voltamos já.